Salve, salve, galera da capoeira. Hoje eu resolvi tirar a roupa do guarda-roupa, do armário. Tô com uma camiseta aqui de quando meu grupo fez 10 anos. Faz muitos anos, hein? Já estou fazendo 35 anos o meu grupo. Já estou com 43 anos na capoeira. É muita coisa, gente. É muita muita bagagem, né? E a capoeira para nós é o nosso instrumento de realizações, que a capoeira já me levou para o mundo, né? Isso daí é uma coisa que a gente tem que estar sempre agradecendo, tem que sempre fazer pela capoeira. Não é só tirar dela, tem que colocar também as coisas na capoeira. Não é só tirar da capoeira. Mas, assuntos à parte, né? Quero mandar um grande salve especial para todos os mestres de capoeira, detentores do conhecimento, da malícia, dos segredos, dos códigos, das artimanhas da nossa arte capoeira. Eu sou o mestre Peixe, da cidade de Guarulhos, São Paulo, Brasil. Associação Cultural de Capoeira Regional Quilombo dos Palmares. Se você estiver chegando pela primeira vez no meu canal, não se esqueça de se inscrever. Não se esqueça de se inscrever. Tá? Um agradecimento especial para os grupos de capoeira que estão me mandando seus logos para eu colocar nos meus vídeos. Eu coloco um vídeo por semana. Toda sexta-feira tem vídeo novo no meu canal. E hoje nós estamos dando continuidade ao vídeo da decoração da cabaça. Essa cabaça aqui foi feita aqui, ó, nesses vídeos que eu tô mandando para vocês. E já tem muita gente elogiando, já tem muita gente fazendo, tá? Hoje é o terceiro vídeo, tá ok, pessoal? Então, um grande agradecimento para todos vocês que estão me ajudando a crescer o meu canal. Toda vez que eu venho aqui falar, os números de inscritos aumenta. Isso daí é que me incentiva a fazer cada vez mais. Tá ok? Então, um grande abraço geral do Mestre Peixe. E vamos ao vídeo. Rapaziada, então agora o que a gente tem que fazer é dividir em três aqui, ó. Nós não vamos fazer três camadas. Então, nós vamos dividir em três aqui, ó. Tá? Ó. É claro que, dependendo da forma da cabaça, essas camadas aqui não vai ser exatamente da mesma altura. Mas você tem que seguir o desenho da cabaça, o formato da cabaça. Você tem que seguir. Tá? Eu volto a dizer, isso aqui é um trabalho artesanal, tá? Isso aí que é a beleza do trabalho. Não vai existir outro igual. Ó, tem que fazer isso aqui, ó. Dividir em três camadas, tá ok? Então eu vou fazer aqui e já volto. Olha aqui, galera. Dividir em três aqui. E essa parte aqui, perto da boca da cabaça, pode ser maior. Porque nós vamos fazer aqui, ó, que nem nós fizemos aqui em cima aqui, ó. Vamos fazer um canalzinho aqui para ser o limite. E aqui no meio, em vez da gente cortar, vem com a fita crepe aqui e faço um canalzinho aqui. Eu colo ela aqui direto, sem precisar cortar, tá? Vou fazer aqui, já já eu mostro. Aqui, galera, ó. Tem que fazer um canalzinho aqui, ó, tá vendo?
Esse canalzinho aqui também é importante, que ele vai ser o limite. Que nem nós fizemos lá em cima, ó. Tá vendo? Eu cortei de ponta a ponta, tá? Então vou fazer isso daqui, ó. Já terminou. E o de cima aqui, é só você vir com a fita e colar, deixar um canalzinho aqui. Já vou fazer e já mostro. Olha lá, galera. Ó, fiz um canalzinho aqui, ó. Usei a própria fita. Não coloquei ela inteira. Cortei as tirinhas e fui colando. Cortei em cima da cabaça mesmo. E essas aqui do meio, vocês não vão cortar. Essa aqui vai ficar riscado. Nós vamos usar ela do jeito que tá aí. Tá bom? Tá, vamos iniciar o próximo processo. Já volto aí. Aí, galera. Então, agora o próximo passo. Nós não dividimos aqui, ó. No centro certinho. Então, a gente pode usar esses mesmos riscos que tá aqui. Que nós fizemos. A gente pode usar eles como base, né? Como uma referência. Então, você pode usar uma régua aqui, ó. Uma régua fininha, igual essa daqui, ó. Que seja maleável. Entendeu? Aí, ó. Tá vendo o risco aqui, ó? Pega ele aqui e traz ele pra cá, ó. Aponta aqui, ó. Ó. Tá? O próximo aqui também você faz a mesma coisa. Traz ele pra cá, ó. E assim sucessivamente, tá? Você vai ter que usar esse risco aqui como base para fazer o de baixo aqui. Ou se não, você pode fazer aquele mesmo processo lá. Faz a marca a metade aqui, a metade e vai fazendo do jeito que nós fizemos aqui em cima. Se você não quiser usar essa referência aqui, então você pode fazer aqui, ó. Tá? Marca a metade aqui, ó. Do jeito que nós fizemos lá em cima. Vou fazer aqui e já mostro pra vocês. Olha aí, galera, ó. Então vai ter que ser desse jeito aqui, ó. Evidentemente, nós não estamos numa superfície plana, então essa parte de cima vai ser menor, maior do que essa daqui da ponta, porque é uma curva, né? Então aqui vai ser maior, aqui é menor. Isso daqui é natural do trabalho, tá? Não tem como ficar do mesmo tamanho, porque é curvo, tá? Então você tem que fazer assim, ó. Dividir certinho, do mesmo jeito que nós dividimos lá em cima. Eu usei o mesmo risco de cima, eu trouxe ele para baixo aqui, ó. Tá? Então agora, próximo passo é fazer o X aqui de novo, ó. Do jeito que nós fizemos lá em cima, o X, nós vamos fazer aqui também, tá? Então, ó. Nós vamos fazer aqui e já já eu mostro para vocês, tá? Aí, pessoal. Ó. Tem que fazer X nele todo, ó. Nota que fica uma curva aqui, ó. Esse risco aqui, ó, ele forma uma curva aqui, ó. Tá vendo? É o formato da cabaça, tá? Esses aqui quadrado no meio, procura fazer ele mais forte para você não se perder, tá? Senão você vai confundir depois. E aí o xizinho aqui você pode fazer mais fraquinho. Aí, pessoal. Então agora aqui, se você quiser, faz daquele jeito que eu te falei, ó. Você vai fazer um risco aqui assim, outro aqui, tá? Isso é para você ter uma base do que você tá querendo fazer. Entendeu? Eu te ensinei lá. Ou se não, você já pode vir aqui, ó, e cortar direto sem precisar riscar. Ó, mas você vai ter que fazer isso daqui, ó. Por exemplo, vamos começar por aqui, ó. Ó, você vai cortar aqui. Aqui, você vai seguir esse risco aqui, tá? E vai tirar isso daqui, ó. Ó, essa parte aqui tem que sair. Tá vendo? Vai fazer nele todo. Imagina que você tá fazendo um negativo de uma foto, tá? Isso que nós estamos fazendo nada mais é do que um negativo de um desenho, tá? Tá vendo, ó? Você vai fazer aqui o buraco aonde vai entrar a tinta. Pensa nisso, imagina dessa forma, tá bom? Vou fazer um pouquinho aqui e já te mostro. Aí, pessoal, ó.
Você tem que cortar nele todo aqui, ó. Tá vendo? Começa pelo meio, tá? Ó. Todos esses aqui eu cortei e tirei. Então agora o próximo passo é fazer aqui no meio, ó. Vai fazer um quadradinho aqui, ó. Bem no meio aqui, ó. Ó. Vai seguir a linha que tá aí, ó. Ó. E tira. Ó, tem que ficar esse quadrado aí, ó, tá? Vou fazer aqui e já te mostro. Aí, pessoal, ó. A primeira carreira já está pronta. Faz primeiro essa primeira aqui, ó. Tá? Depois vamos, agora vamos partir para a segunda. Então não tem separação aqui no meio não, tá? Fica o risco aqui só para você ter a base, mas não é para separar. Aí, galera, ó, segunda carreira já está se formando, ó. O desenho já está começando a pegar forma, tá? Vamos lá, continuando. Terceira carreira já, ó. Já tá tomando forma, hein? Já já eu volto. Aí, pessoal. Quinta e última camada agora, ó. Agora já chegamos na boca da cabaça. Então agora é só você tirar aqui, ó. Nesse cantinho aqui, ó. Ó. Em toda ela. Tá ok? Aí, galera. Agora, ó, nota que você tem que imaginar que aqui tem um risco direto aqui, ó. Ó. Você tem que seguir isso aqui, ó. Ó. Tá vendo? Tem que ficar um risco aqui. Você tem que imaginar isso daí. Não pode ficar torto. Torto, assim, é, tem que ser retinho aqui, assim, tá vendo? Onde você fez o quadradinho no meio, você tem que seguir na mesma linha. Aqui assim, ó. Tá? Pra ficar retinho. Então agora vai ser o pulo do gato de novo que eu ensinei, tá? Vem aqui, ó. Escolhe um para você começar. Faz um corte aqui e tira. Olha lá. Aí vem no da frente e tira. Aí, ó, tá vendo? Tem que ficar vazado aqui, ó. Nesses dois aqui. Aí você vai trazendo, fazendo, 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 até chegar aqui embaixo, tá ok? Vou fazer e já mostro. Aí, pessoal. Olha aqui, ó. Olha aqui, ó. E tem que fazer reto aqui até aqui embaixo, ó. Tem que ficar uma cruz aqui no meio, ó. Aqui forma uma cruz. Não pode ser separado aqui no meio. Então você tira um aqui. No próximo você tira o vizinho. Depois você pula mais, pula um no meio aqui, ó. E vem pra cá. E faz nele assim, assim sucessivamente. Vou fazer aqui e já mostro. Aí, pessoal, olha aqui, ó. Ó, cortei todos eles. Tá vendo? Galera, aqui é o seguinte. É, o trabalho aqui já tá terminado, ó. Eu coloquei, já fiz em toda ela. A parte de cima eu resolvi fazer desse jeito aqui, ó. Tá vendo? Você pode fazer o desenho que você quiser, né? Vê se você cria aí alguma coisa. Ó, mas eu não deixei passar não, mano. Fiz um trabalho aqui, ficou legal. Vai ser a parte de cima da cabaça. E no meio aqui, ó, também eu resolvi acertar essa linha aqui, porque no meio aqui eu vou passar extrato de nogueira. Eu já já vou falar para vocês o que que é. E aqui, nessa parte aqui, nós vamos usar essa tinta aqui, ó. Ó. Essa tinta aqui se chama Revestichrome.
Ela é tinta para calçado, mas ela tem que ser semi-brilho, não pode ter brilho, tá? Eu uso essa tinta aqui porque ela é bem concentrada, ela é um caldo grosso, tá? Se você for usar uma tinta muito rala, provavelmente vai ter algum lugar que vai vazar, tá? Então você pode usar qualquer tinta, faz uns testes aí, meu, mas tem que ser uma tinta fosca, que igual essa daqui é fosca, tá? E você pode usar qualquer tinta que seja fosca, porque depois você vai envernizar, né? Então vai pegar brilho depois. Então, galera, ó, vou falar com vocês sobre esse produto aqui, ó. Isso daqui é extrato de nogueira, tá? Você vai no depósito de materiais de construção e você pede um saquinho de extrato de nogueira. E vem num saquinho, é um produto granulado. Aí você ferve na água e vai ficar um caldo grosso. Isso daqui, ó, os marceneiros usa para escurecer a madeira. Se você quiser fazer um berimbau e quiser escurecer a madeira, você pode passar esse produto aqui também. Eu uso para escurecer a madeira, tá? Então o que que você faz? Arruma um pedaço de estopa ou uma buchinha, né? E molha ela aqui, ó. Ó. E aí, nós vamos passar nessa parte do meio aqui, ó. Nessa parte do meio que eu quero, só nela. Lá nas outras partes eu não quero. Nós vamos passar só aqui, ó. Vai seguindo aí, ó. Com cuidado para não passar aonde você não quer, tá? O que que vai acontecer? Essa parte aqui, ela vai ficar mais escura, não vai ficar preta. Eu não quero que a cabaça fica preta. Eu quero que fica mais escura, porque como eu colei, ficou algumas partes aparecendo, né? A emenda. E essa tinta aqui vai ajudar a cobrir um pouco essas emendas. Tá certo? Então olha aqui, ó. Tem que ser só nessa parte do meio. Você pode dar quantas mãos você quiser. Quanto mais mão você der, mais vai ficar escuro, tá? Então, você dá uma mão, espera secar. Depois você dá outra mão, se você quiser. Se não quiser, pode ser só uma mesmo. Porque isso daqui é a base de água, né? E a tinta que nós vamos usar lá, aquela tinta que eu mostrei para vocês, é a base de thinner. O que dissolve aquela tinta é o thinner. Esse daqui não, isso aqui é água, né? E fica bem escurinha. Você pode usar na madeira do berimbau também, se você quiser. Aí vai secar, tá? Vamos lá. Ficou legal, hein? Agora nós vamos partir para passar a tinta em todas o resto da cabaça. Volto a dizer, hein? Você tem que ter capricho. Tudo que você for fazer, você tem que ter capricho. E outro conselho também, legal. Você tem que treinar antes. Então, não vai fazer logo na primeira cabaça que você pegar para fazer, né? Procura treinar antes. Pega um pedaço de madeira, né? E faz lá. Pra você poder ver como que é a situação. Você não vai querer logo de primeira já ter um resultado nota 10, né? Não é por aí o caminho. Tem que treinar. Treinamento é importante. Então agora aqui nós vamos passar a tinta, ó, nas partes aqui, certo? E a tinta tem que estar bem grossa. Se você for usar uma tinta muito rala, não vai dar muito certo, viu? Porque ela vai ter alguns lugares que ela vai vazar, tá? Então, gente, ó, aqui no meio eu passei a nogueira,
E agora aqui essa tinta, tá? Vou fazer aqui, já já eu mostro para vocês. Aqui, ó. Você tem que ter o cuidado de não passar para cá, porque no meio aqui tá pintado com a nogueira. Então você tem que ter o cuidado, ó, de pintar aqui dentro só. Não pode passar para cá, tá? Então aqui, ó, tá ficando dessa maneira aqui, ó. Já já eu volto. Aí, galera, ó. Finalizando o trabalho aqui, ó. Pintei inteirinha ela. Agora aqui, nós vamos esperar secar um pouco, né? Pra gente poder tirar a fita para poder ver o resultado do trabalho. Por enquanto tá assim, ó. Você vai ver a surpresa, como é que vai acontecer, hein? Quando for revelado o filme, tá bom, gente? Quando for revelado a foto, olha aqui, ó. É o pulo do gato, hein? Mais uma vez, o pulo do gato é importante, tá bom? Já já eu volto.